os gays. Vê, meu chapa, mandou bem, garoto. Só dá você na TV. Tá sozinho? Eu só quero o dinheiro. Você tá com o chip? Beleza, pode começar, Bug. Faz o seguinte, vai lá no banheiro, dá uma lavada no rosto e aí a gente conversa. O quê? Ah, qual é, cara? Olha teu pescoço, tá terrível. Iniciando o modo de combate. Manda! Destino confirmado. Uhul! É! Era disso que eu tava falando, caralho! Se fuderam, suas vaguias! Porra, a gente tá rico! Logo a gente vai fazer parte da elite, Jack! Jack? De merda! Não. Pensa, vê. Leva a gente pra emergência agora! O estado do Sr. Welles é crítico. Anda logo! Olha, Jack, aguenta firme, cara! Olha pra mim. Olha pra mim! Pensa em todas as coisas boas que a gente vai ter! Eu sinto muito. Chip Dex! Daqui a pouco toda a polícia da cidade vai aparecer aqui quebrando a porra toda por causa da merda que você e seu amigo psicopata fizeram. A gente não precisava de toda essa atenção, garoto. Me ajuda aqui, Bug! Levanta da porra do chão, samurai. Nós temos uma cidade para queimar.